Fala pessoal, Jazz Ghost Fadinha aqui, e vocês bateram a meta de likes, então hoje se preparem que vocês são prestes a ver algo épico, galera. Deixa eu até sentar aqui, senão eu desmaio. Senta. Ok, sentei. Galera, hoje como prometido, nós vamos tentar pegar uma Big Bertha em tempo recorde. Eu quero ver em quantos minutos eu vou conseguir fazer uma Big Bertha. Como isso vai funcionar? Eu mostrei pra vocês no último episódio, mas finge que você acabou de cair numa espaçonave e não sabe como isso aconteceu. Só meu Deus, estou na lagoinha? Bom, eu tenho aqui separado todos os itens, os ovos que dão spawn, pra gente poder pegar itens da Big Bertha. São monstros que dropam itens da Big Bertha, como a gente conseguiu com os nossos queridos coelhos. Coelhos, que, meu Deus. É, a gente chegou num ponto, galera, que... Tá sobrando ovo ali porque não desce mais no hopper, velho. Meu Deus, tá. Eu vou tentar... Não dá, mano. Aí, já colocou outro lugar, velho. Tá difícil a situação, galera. Mas, enfim. Nós temos aqui todos os ovos. E lembrando, galera. Deixe seu like por esse episódio ser tão épico, mano. Porque nós vamos rushar essa betinha de uma forma maravilhosa, galera. Então, deixe seu like. É muito importante. Eu conto de verdade com o apoio de vocês. Vamos tentar bater a meta dos 60 mil likes, galera. 60 mil likes por uma betinha ruxada aqui com vocês. Mas vamos lá, galera. Vamos lá. Karma. Vamos fazer as contas, pessoal. A gente vai dividir aqui, ó. A gente vai digitar aqui, ó. Big Bertha. A gente sabe que a divisão da espada é em 3 partes. Cada uma das 3 partes tem de 5 a 6 a 7 itens que a gente precisa. Então vamos lá. Aqui embaixo a gente tem 1, 2, 3, 4, 5, né, na parte baixa da espada, 5 mais, no meio dela, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, a lâmina, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Ao todo a gente precisa de 19 itens pra craftar a Big Bertha. Só que na lâmina a gente tem aqui a espada de Ultimate, que é o único item que você tem que craftar, todos os outros são dropados de mobs. A espada é a única, então ao todo a gente precisa de 18 mobs, 19 menos 1, 18. Então, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Certinho, galera. Tamo pronto, rapaziada. Antes, deixa eu só ver se eu acho algum baú vazio. Golden, eu tenho um Golden Laço? Eu não lembro de ter. Tá, enfim, eu vou tirar algumas coisas aqui que eu não vou utilizar, só pra gente poder ter todos os itens aqui necessários. Vou focar em ter os itens necessários. É, eu vou guardar esse carvão também, que não precisa, guardar isso aqui. Depois eu vou pegar tudo, tá? Crafting table pode tirar também. É, vou deixar só esses itens mesmo, que aí vai ter bastante espaço para os itens da Betinha, tá? Vamos lá, vamos começar aqui pegando todos os ovos. Então a gente precisa de um de cada de tudo. Cara, eu achei que os coelhos não estavam dropando ovos do Kraken, mas é porque eu tinha esquecido que, na verdade, não é Spawn Kraken, mas sim o ovo chama Oh No, Oh No, Don't, ou tipo assim, ah não, não faça isso, tá ligado? Vamos lá, ó, vamos pegar aqui todos. Qual que é esse aqui? É do Periscópio, Robo Warrior, Oh No, Don't, Trifid. Mostra. Talvez o Trifid vai ser o mais chatinho de pegar. Ah, não sei, mano. Não sei se vai ser o crack. Eu não sei, mano. Eu não sei o que vai acontecer, pra ser sincero. Mas vambora. Jump Bug. Vamos pegar aqui Water Dragon. Nightmare. Acabou? 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Beleza. 3, 16, 18. Tamo pronto, galera. Agora, como que vai ser, galera? Pra eu ter certeza, o tempo que eu vou fazer, o tempo recorde que eu vou conseguir matar todos os mobs pra fazer a Big Bertha e craftar a Big Bertha também, esse aqui, daqui a pouco, daqui a alguns segundos, vai ser o último corte. Depois, o momento que eu estiver matando todos os monstros, não vai ter corte no vídeo. Por quê? Porque eu quero realmente ver quanto tempo a gente faça, beleza? Então, vamos lá. Só pra terminar, eu vou pegar aqui, então, um titano ingote, né, o urânio e o titano ingote, pra gente poder craftar uma ultimate sword, que eu não vou usar essa aqui porque ela já está gasta. Então, vamos cortar o vídeo agora, e a partir deste momento, não teremos corte até a gente craftar a Big Bertha, porque a gente vai ver quanto tempo a gente leva pra fazer. Começou, galera, vamos lá, vamos rushar a Big Bertha. Primeiramente, ultimate sword, eu errei, o formato é esse aqui, beleza? Espada já feita, vamos fazer o seguinte, vamos descer...
Desce. Eu vou ser sério, eu tô com tanta pressa assim não, mas se eu conseguir fazer ela em menos de 5 minutos, aí bugou a asa. A asa não pode bugar, perdi tempo. Beleza, foi. Vamos começar aqui já pegando, ó, Mantis é fácil. Vamos pegar o Molenoid, vamos pegar Lardion Horde, vou deixar pra depois. Caterkiller e Jump Bug, beleza. Vamos lá, pam, já foi. Eu só posso pegar esse item. Beleza, já foi. Molenoid, foi. Cadê? Aqui o nariz de Molenoid, beleza. Caterkiller, pam. Foi. Tá, cadê o item? Tá aqui. Vamos tirar isso aqui, beleza. Vamos puxar pra cá, ok. Vamos ver aqui agora. Nossa, Lardworm não, calma. Jump Bug, já foi, cadê? Tá aqui, beleza. Mano, aqui é foco total, galera. Eu vou deixar o Lardworm pra depois. T-Rex, vai. Pan, já foi. O osso já peguei. Triffid vai ser chatinho, porque se ele se fechar... Tá fechado, tem que esperar. Enquanto ele vai se abrindo, a gente já vai pegando o outro aqui, ó. Que tem que esperar ele se abrir. Pronto. Cadê? O olho dele aqui, beleza. Pronto. Abre. Não abriu ainda, então nós foca em outro. Sea Viper. Beleza. Abriu. Vai. Boa, já foi. Vamos pegar aqui a Green Goo. Beleza, pegamos a Green Goo. Agora a gente vai pro Sea Viper. Já foi. Já pegamos a língua dele. Vamos pegar agora Hercules Beetle. Vem cá, não foge não. Vamos pegar aqui o Hammer dele. Pronto. Agora nós vamos para o Escorpião Imperador. Vai. Ele é chatinho, que o knockback dele é brabo, galera. Vai. Ele tá morrendo, mano. Ele tá tomando dano. Vai, filho. Chega, deixa eu chegar perto. Preciso de um anti-knockback, mano. Boa. Tá quase lá. Ele é o que tá levando mais tempo por causa do knockback. Vai. Foi, tá aqui, ó. Calma, deixa eu matar os escorpiãozinhos. Beleza. O que eu vou jogar fora? Aqui, beleza. Pronto. Ok. Vamos para o próximo Water Dragon, que é fácil. Pronto, já foi. Tá aqui a escama dele. Vamos jogar fora. Sai fora! Beleza. Vamos jogar fora aqui. Pronto. Nós ainda temos o Basilisco, que vai ser um pouco chato. Mas vambora. Basilisco. Não, foi nem um pouco chato. É o Slowness dele que é chato, né? Cadê a escama dele? Aqui, ó. Tá aqui. Beleza. Não. Pegamos. Boa. Agora a gente vai pro Simon. Isso aqui é fácil. Que bagulho engraçado que ele fez, mano. Tá, o Simon, você dropa o quê mesmo? Tá, eu tô tentando achar a parada do Simon. O que ele dropou que eu não vi? Aqui, ó. Beleza. Ah, mano, eu quero esse minério. Eu vou tirar outra coisa daqui. Isso, pronto. E o pior que eu acho que eu vou ter que jogar fora também. Eu vou dar uma afastada agora, galera, pra facilitar. Aqui. Beleza. A gente ainda falta Nightmare, que ele é chato. Mas vamos lá. Nightmare. 3, 2, 1, foi. Já. Como. Que ele fica voando e dando knockback. Pronto, foi. Aqui, ó, tá aqui. Beleza. Pronto. Deixa eu confirmar. 1, 2, 3, 4. Não, tá difícil. Deixa. Vamos lá, Robô Spinner, próximo. Robô Worker, perdão, já, nossa, foi muito rápido. Beleza, vamos jogar fora a arma dele. Ainda tem a Motra, pan, pronto, já foi. Pega a escama aqui, a escama é fácil porque tem todo lugar aqui que a gente tá vendo. Beleza, pegamos a escama, deixa eu matar essas aqui, ó. Pá. E agora, tá faltando só pra terminar. A Large Worm, que ela é chata por causa das minhoquinhas. Eu vou botar ela lá pra frente, mano. Lá pra frente. Pã, foi. Cara, ela fica roubando bota, mano. Pera, aqui, ó. Pronto. Vem mais pra cá um pouquinho. E a gente pega, ó. Pronto. Beleza, vamos sair fora. Agora o Kraken pra terminar. O Kraken é o que eu tenho mais medo, porque eu não sei como ele vai se comportar aqui dentro. Eu de verdade não sei. Porque ele é um bicho que já chega querendo voar. Opa, minha bota aqui, ó. Pega a bota. Pega. Por que eu não tô pegando a minha bota? Que bugado, mano. Tá, depois eu pego outra bota, se for o caso. Você sabe, eu tenho muitas. Vamos comer mais uma maçã. E pra terminar, o Kraken, que eu arrisco que vai ser o mais chato. Pã! Foi. Eu sabia, mano. Ele bugou. Ele tá morrendo. Eu não sei se eu tô dando dano nele, ou ele tá morrendo por conta própria. Vai morrer. Em algum ponto aqui tá dando dano nele, ó. Eu não sei aonde. Pronto.
Morreu. Tá, aqui, ó. Pronto. Beleza. Aí a gente vai jogar fora esse aqui. Não, não. Bom, pronto. Terminamos, galera. Terminamos. Agora é só craftar a Big Bertha. Então, ruxa, ruxa. Voa, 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 voa. O mais chato mesmo ali foi o Imperador, né? Escorpião. Porque ele, querendo ou não, ele tava dando muito knockback. Absurdo. Então, eu não tenho um anti-knockback. Não vai adiantar de nada. Beleza. Vamos lá, galera. Aqui a gente já vem. Gringo. Pam, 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 pam. Beleza. Ok. Não, não é isso não. Aqui. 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 Nossa, mano. A gente rushou muito rápido. Boa. E pra terminar, nós temos a ultimate. Pam, pam. Tira isso aqui. Os dentes, né? É a parte dos dentes. Caraca, mano. Pronto, craftamos a Big Bertha. E a gente conseguiu fazer ela, galera, oficialmente em 6 minutos. Dava pra eu ter feito muito mais rápido, tá? Mas é porque eu fiquei mudando de lugar lá, indo pra trás, pra gente pra trás. Mas foi legal, mano, 6 minutos oficialmente pra poder fazer uma Big Bertha. Se quiser eu faço mais, tá ligado? Aqui, ó, eu posso fazer mais uma, eu posso fazer quantas Big Berthas eu quiser. E uma coisa que a gente pode fazer pra deixar bonitinho, onde é que tá minhas coisas que eu guardei? Não, tá aqui em cima, olha. Olha só. Pera, não, cadê? Aqui, ó. A gente põe aqui uma Big Bertha aqui do lado do ferro, olha. A gente fica com uma Big Bertha prata. Ela vira um negócio chamado Slice. E vira uma Big Bertha prata, cara. Muito legal. E ela vai ter uma utilidade em breve pra gente. Vocês vão ver no próximo episódio do Épico. Não vou contar, vai ser um segredo até o próximo episódio, que já vai sair amanhã, né, galera? Agora eu esqueci de tentar pegar minha bota de volta, mano. Opa, tô no caminho errado. Tô no caminho errado. Tá meio bugado, mano. É mais chato de toda que são aquelas minhocas, mano. Que as minhocas são muito chatas, bicho. Cadê? Caraca, mano, eu me perdi. Calma. Eu me perdi de casa, tá? Tô indo sentir de casa. Opa. Vamos voltar. Eu quero muito tentar pegar minha bota. Caraca, mano, vocês não são, galera, que a gente conseguiu uma Big Bertha em 6 minutos? 6 minutos. Oh, dá pra reduzir pra 5, mano. Mas, mano, 6 minutos é muito rápido, velho. Vamos ver se eu acho minha bota aqui. Botinha A. Pera. Ah lá, as minhocas estão batendo, mano. É muito chato essas minhocas. É, mano, eu não faço a menor ideia de onde é que tá minha bota. Ainda bem que eu tenho escamas de mobzilla infinitas, né? Vamos pegar aqui, ó. Pega 4. E pronto, ó. Já vamos craftar aqui também. E lembrando, galera, eu não uso a bota da Royal Guardian porque ela é chata pra você usar no dia a dia, mano. Por exemplo, eu tô voando. Olha a velocidade pra eu descer. Ela fica planando, galera. Então não é legal. Ah lá. É chato, então eu uso uma de mobzilla aqui. E meu objetivo depois é usar uma da The Queen, né, mano? Isso é muito mais maneiro, galera. E hoje nós vamos fazer a armadura de Peacock, que é basicamente a armadura com as penas de pavão. Pra isso, eu tenho aqui o spawn dele, olha. Eu só preciso achar onde eu coloquei aqui, ó. Peacock. A gente pode trazer ele pra cá, ó. Não, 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 não. Não quero você, não. Vai pra lá, vai pra lá. Nós podemos ir aqui, ó. Pan e matando, tá ligado? Faz assim, ó. Ah, mano, dá dó fazer isso, mas... Preciso de 24 de vocês. Olha só, mano, os pavão abrindo. Boa, boa. Cuidado pra não matar o Blue. Caraca. Eles não dropam. Olha, mano, não é necessariamente que vai dropar, não, mano. É mais difícil do que parece. Caraca. E eles fogem muito. Esse aqui dropou 2, ó, deu bom. Ou eu matei 2, não sei. Não sei. Aqui, ó. Pam. Esse aqui não dropou. Eu acabei preferindo utilizar a Ultimate Sword, porque ela tem o loot em 3, né, galera? Então é muito bom. Mano, eu acho isso muito errado, velho. Sério. Isso aqui é tremendamente errado que eu fiz, de verdade. Eu não gostei de sair matando ave desse jeito, mano. Isso é muito errado. Mano, olha o status aqui. É, tudo bem. Vamos lá, então, craftar a nossa armadura. Tem um aqui ainda, mano. Mano, tem pavão na minha casa inteira. Beleza. Vamos fazer aqui, ó, pan, um capacete. Arbota. Vou fazer as carçolas agora. E pra terminar, peitoral. Olha, vem encantado a bota. Ok. Beleza, galera. Fizemos aqui. E aí agora a gente vai levar para o nosso stand de armaduras. Vamos vir aqui. Colocar aqui. É. É uma armadura meio extravagante. Parece uma armadura de carnaval.
Mas, galera, vamos ficar por aqui no vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado de mais um episódio aí da nossa querida série Minecraft Épico. E não percam o próximo episódio, que eu quero fazer uma parada bem legal aqui pra vocês, beleza? Então, deixa seu like, até a próxima. Falou e fui. Tchau, galera!